As historinhas do Chico Bento se passam na roça. É um lugar bem longe da cidade grande. Lá tem rios, mata com muitas árvores e animais, como onça, jacaré, galinhas, vacas e burro. Chico Bento adora aprontar por lá. Ele veste camiseta amarela, calça xadrez azul e anda sempre descalço. Na cabeça, usa um chapéu de palha que cobre seus cabelos pretos, um pouco espetados nas pontas. Chico adora comer goiabas e fala com o sotaque da roça, assim. Tá, bicho teimoso, sou! A Rosinha é a paixão do Chico. Ela usa vestido rosa com detalhes brancos e sapato rosa escuro com meias brancas. Tem cabelos pretos amarrados em duas tranças e usa franjas. Ela anda sempre arrumadinha, com laços cor-de-rosa no alto da cabeça e na ponta das tranças, além dos brinquinhos nas orelhas. No campo... Ô, Chico, você pega uma flor pra mim? Claro! Qual que você quer? Aquela lá adiante. Aponta uma flor no topo de uma montanha. Chico passa por um tronco. Amém! Quem é que mandou perguntar? O tronco quebra e ele cai num riacho. Um sapo sai do chapéu de Chico. Chico pula a cerca, tropeça e cai na lama dos porcos. Olha para o alto do morro, começa a escalar, passa por um ninho, um corvo persegue. Chico arranca a flor e olha para baixo. Atrás dele aparece um bode. Ele chifra e arremessa Chico, que cai sentado ao lado de Rosinha. Ele dá a flor. Rosinha puxa as pétalas. Rosinha olha feio. Chico não entende.